Antigas profecias maias juram que o mundo acaba em 2012, como se fosse um estudo explorado em sequência de um drama com ocorrência em 2012. Já vivemos ameaçados por sismos e tornados de 2010. Terroristas bombistas já nos deixam angustiados em 2010. 2010. Entre os povos motivadas pelo petróleo em 2009, 2010. Religiões geram ódios, lutas mais do que históricas em Israel, 2010. Já vivemos ameaçados por centrais nucleares devido a presidentes incontinentes, disputas por armas químicas, para que tudo acabe até 2013. Não contem comigo, não.